Durante a vistoria em obra da duplicação de 25 quilômetros da BR-153 em São Paulo, o ministro da Infraestrutura, Marcelo Sampaio, ele mostrou como que é a usina de asfalto. Fala pessoal, a gente segue aqui no interior de São Paulo, acompanhando os 25 quilômetros de duplicação aqui da BR-153. Aproveitamos que a chuva deu uma trégua, viemos aqui acompanhar então a usina de asfalto. A gente produz aqui o CBUQ, que é o concreto bituminoso do usinado quente. Esse é o pavimento para impermeabilizar então a rodovia e garantir, sobretudo, qualidade para quem trafega aqui. Juntando todas as camadas, são mais de 20 centímetros de pavimento, que mostra aí o cuidado com a obra pública para que nós possamos ter então um pavimento trazendo segurança, eficiência para quem trafega aqui. Forte abraço!